Fala, fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Não se esqueçam já de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho e deixar o like. Cara, seguinte, tá a Larissa e o MC Kimê discutindo lá no quarto sobre as indicações do anjo para a imunidade. Isso caso o anjo dê imunidade para algum participante. Pelo que eu me lembro, posso estar errado, o anjo dessa vez é autoimune, cara. Mas posso estar errado, cara. Vou dar uma pesquisada ainda no final desse vídeo para responder certinho, cara. Eu acabei esquecendo, velho. Eu vi na formação lá, poder coringa, poder do anjo, poder do líder e o Big Fone, mas esqueci como era o anjo. Enfim, se liga nessa, meu irmão. Automaticamente tu já tá mais na reta ainda, então eu não sei se essa conta bate. Então, não, eu respeito, eu respeito, mas não, eu sou muito disso aí. Até um conselho. Pode ser que sim. Mas, tipo, às vezes até a conta pra você, por exemplo, eu pego, sei lá, tu pega um anjo, daí dá pra mim. Automaticamente, se eu tô em segundo plano ou em primeiro, tu já vai pra segundo plano. Primeiro. Não, isso eu tô ligado, eu tô fazendo totalmente consciente. Agora, tipo, as pessoas que não têm perigo, até ok, mas, por exemplo, nós cinco, é meio arriscado. E pode... É óbvio, óbvio. E pode ter contragolpe também. Então, tipo, a resenha é... Eu acho que a Larissa tá tendo uma visão mais completa de game, porque o MC Guimê tá, tipo, o que, que ele tá pensando, né? Pô, vamos defender a Amanda, Larissa, e é isso, cara. Mas se ele fizer isso, mano... A situação aperta pra ele. Deixa eu dar uma pesquisada aqui. O poder do anjo, mano. Poder do anjo da semana. Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue aqui, ó. Poder prova do anjo. Enquete prova do anjo. Quem deve ganhar? O anjo está semana. Beleza. Aqui é uma enquete, mas já, acho que já consegue ver aqui. Hey Brothers, amanhã, dia 4, hoje no caso, temos prova do anjo. Nesta semana, a casa mais vigiada do Brasil deu no que falar. Eliminação do Gabriel, festa do cara de São Pato. Vitória do Gustavo do líder e o poder coringa das mãos da Paula. Aqui, tá, mas o que vale o poder do anjo? O participante da prova do anjo terá o poder de imunizar outro participante e indicar dois para o castigo do monstro. Ah, então é isso. Então não é autoimune, não. Engano meu. Viajei, perdão. Não é autoimune o poder do anjo essa semana. Vamos ver quem vai ganhar e quem vai imunizar quem aí. A prova do anjo já vai sair, porque eles estavam lá ajeitando a varanda já pra começar. Enfim, tamo junto e é nóis.